Boa tarde. Em nome do Presidente da Fundação Inatel, o professor Dr. Fernando Ribeiro Mendes, vamos dar início à cerimónia de inauguração da Galeria dos Presidentes da Fundação Inatel. De modo muito específico, ao agrupar e alinhar as fotografias das pessoas que, ao longo de 80 anos, foram nomeadas como Presidentes da Fundação Inatel, podemos afirmar que este é um ato de celebração importante para a memória e cultura de uma das mais respeitadas organizações da sociedade portuguesa. Uma vez que esta galeria vai ficar disponível para sempre, adquire o peso simbólico de uma comemoração que passa a ser permanente. Muito obrigado pela vossa presença. Já de seguida darei a palavra ao Sr. Dr. José Batista de Sousa, coordenador do Arquivo Histórico, que nos traz uma breve resenha histórica da Fundação Inatel. Muito obrigada. Boa tarde, minhas senhoras e meus senhores. Começo por saudar a todos aqueles que aceitaram associar-se a esta cerimónia de inauguração da Galeria dos Presidentes da FNAT Inatel, no âmbito das comemorações dos 80 anos da Fundação, em particular os seus antigos dirigentes, que nos honraram com a sua presença, nomeadamente o Dr. Fernandes Marques, o Dr. Garcês Palha, o Dr. Eduardo Graça, o Dr. Alarcão Troni e ainda os amigos e colegas hoje aqui presentes e também aqueles que já partiram, companheiros desta jornada que, no meu caso, soma já quase 3 décadas. Uma palavra de agradecimento ao Sr. Presidente da Fundação Inatel, professor Dr. Fernando Ribeiro Mendes, pelo amável convite que me dirigiu para estar presente nesta ocasião e, sobretudo, pela honra que me deu ao confiar-me esta breve resenha histórica, que servirá também de introdução e complemento ao documentário A História e o Futuro, de Fernanda Bizarro e Cesário Borga, que iremos ver de seguida. Conversava há dias com um colega meu sobre a crença dos romanos no espírito que habita os lugares, os edifícios, o genius loci, conceito que tem tido expressão na literatura contemporânea, como é o caso do romance Howard's Hand, de Edward Forster. Por romântico que possa parecer à primeira vista, esta ideia poderia bem aplicar-se à nossa Fundação, cuja história é animada pelos muitos e excelentes espíritos que por aqui passaram e contribuíram, cada um com a sua arte e no seu mistério, para a sua edificação e aperfeiçoamento. Não é possível, desde logo, falar-se da história da Fundação Inatel sem recordar aqui o homem que esteve na origem e afirmação desta grande obra, o engenheiro Higino de Queiroz, primeiro na qualidade de Presidente da Comissão Administrativa entre 1935 e 1941, depois como Presidente da Direção entre 1941 e 1950. Ainda que nem sempre tratado com a justiça que lhe é devida pela historiografia contemporânea, sendo a miúdo conotado com o Estado Novo e por vezes com a própria Alemanha nazi, visão que a mim pessoalmente me parece redutora e até anacrónica, o papel desempenhado por Higino de Queiroz na edificação desta grande obra é, a todos os títulos, verdadeiramente notável. Dotado de simplicidade de caráter e de uma enorme sensibilidade social, Higino de Queiroz foi, estou em crer, um visionário que acreditou na possibilidade de um mundo melhor, pelo qual se bateu com invulgar resiliência e espírito de missão. Para o ilustrar, permito-me recordar aqui as seguintes palavras que deixou numa entrevista ao jornal 1 de Maio de 26 de outubro de 1940, a propósito da colónia de férias Um Lugar ao Sol da Caparica, que dispensam bem quaisquer outros adjetivos que me atravesse a atribuir-lhe, passo a citar: mesmo para se chegar até este ponto, foi necessário usar-se de muito boa vontade, constante otimismo e ousadia tal que alguns a classificaram de loucura. Fim de citação. Tudo terá começado em finais de 1934, quando a Comissão do Centro de Estudos Corporativos, de que Higino de Queiroz fazia parte, deliberou organizar uma colónia de férias para filiados dos sindicatos nacionais num terreno da Mata da Caparica. Higino de Queiroz terá abordado o assunto com Duarte Pacheco, ministro das Obras Públicas, que imediatamente se comprometeu a financiar 50% do custo total da obra através do Fundo de Desemprego. Faltava agora constituir uma sociedade que levasse a cabo a empresa. Ouvidas várias entidades quanto à natureza e o nome da sociedade a constituir,
assentou-se em denominá-la Fundação Nacional para a Alegria no Trabalho. Simples na aparência, a ideia ocultava um desígnio maior, a criação de uma obra social visionária que, associada a um certo conceito de progresso e welfare, respondesse eficazmente às emergentes necessidades da sociedade portuguesa e, simultaneamente, fosse dotada da necessária robustez que lhe permitisse sobreviver, como sobreveio aos mais conturbados momentos da história do século XX, projetando-se neste século XXI. A FNAD foi, antes de mais, a materialização de um sonho de Higino de Queiroz, a edificação de uma grande cidade, citando as suas próprias palavras, numa entrevista ao Diário de Lisboa, 16 de agosto de 1938, a respeito da mesma colónia de férias, uma cidade em permanente crescimento e evolução que perdurasse no tempo. Ao contrário das suas congêneres mais próximas que se extinguiram durante o século XX, a italiana Opera Nacional Dopo Lavoro, criada em 1925, a alemã Kraft der Freude, fundada em 1933, e a espanhola Educación y Descanso, de 1940, a FNAD conseguiu adaptar-se à evolução dos tempos e da sociedade portuguesa, tendo sobrevivido à transição do Estado Novo para a democracia, ao mesmo tempo que soube preservar aspectos do seu ADN original, passa a expressão, que ainda hoje prevalecem. É curioso notar que em 1 de maio de 1974, a Junta de Salvação Nacional tivesse declarado na emissora nacional, passa a citar, tendo surgido num comunicado sobre as comemorações do 1 de maio, a expressão Estádio da ex-FNAT, cumpre à Junta de Salvação Nacional informar toda a população de que não faz parte do programa do Movimento das Forças Armadas Portuguesas a extinção da FNAT, encarando-se, contudo, a sua reestruturação e saneamento. Fim de citação. Retomando aqui a ideia inicial de um gênio Zlotchi, a resiliência e a extraordinária capacidade de adaptação aos tempos, revelado pela Fundação Inatel, que assumiu a miúdo um caráter vanguardista, não foi certamente alheio o engenho dos seus diversos administradores, começando por Higino de Queiroz e acabando em Fernando Ribeiro Mendes, o nosso atual presidente, passando por Quirino Mialha, Bento Parreira do Amaral, Fernando Moreira Ribeiro. As comissões administrativas da FNAT e Natel de 1974 a 1976, formadas por Rogério Paulo, Fernando Chambel, Sabino Lebre, José de Brito Folk, Dórdio Guimarães, Teodório Lobo César e Manuel Love Grow, José Nogueira Pardal, o primeiro presidente do Instituto Nacional para o Aproveitamento dos Tempos Livres dos Trabalhadores, responsável por aquilo que Carlos Valente dominou na sua história dos tempos livres em Portugal, do arrumar da casa, Rui Seabra e Fernandes Marques, responsáveis pela normalização estatutária, processo que culminou com Luís Bettencourt, homem de uma cultura e humanidade invulgares, a quem coube a publicação do Estatuto de 1989. Garcês Palha, a quem ficou adverso o renovecimento da instituição e a sua projeção para o exterior, designadamente através da criação da revista Tempo Livre, Eduardo Graça, que teve o mérito de compreender a importância do passado e projetá-la no futuro, tendo sido a sua responsabilidade a criação do Arquivo Histórico da Fundação, Alarcão Troni, um humanista na velha tradição das luzes com profunda preocupação social, Vítor Ramalho, comunicador nato, que retomou a ideia de Garcês Palha de renovar a imagem da instituição, e, como já referi, Fernando Ribeiro Mendes, que restituiu à Fundação algum sentido institucional, alguns perdido no tempo, e cuja preocupação pelas causas sociais é já do domínio público. Mas o prodígio da Fundação Inatel, se assim lhe posso chamar, não se explica somente e nem se esgota na inquestionável qualidade dos seus administradores. É também e particularmente o resultado da ação dos muitos espíritos maiores que passaram ou colaboraram com a instituição ao longo dos tempos, muitos dos quais já não se encontram entre nós e a quem presta homenagem, permitindo-me referir apenas alguns. Os etnógrafos Mário de Albuquerque, fundador do Gabinete de Etnografia em 1947, Tomás Ribas, que o chefiou entre 73 e 75, e mais tarde entre 86 e 96, ano em que se aposentou, Michel Giacometti, que coordenou o Gabinete de Documentação Operária Camponesa em 75, que sucedeu ao primeiro Gabinete de Etnografia, os maestros José Belo Marques, Dias Pombo e Silva Dionísio, o artista plástico Abílio de Matos e Silva, colaborador da FNAT entre 1941 e 1951,
sua mulher, a decoradora Maria José Salavisa, responsável pela redecoração do Teatro da Trindade, em 67, e o escultor Vasco Pereira da Conceição, autor do monumento à família erigido na Caparica, em 52. O dramaturgo Fernando Augusto, responsável pelo setor de teatro e, mais tarde, chefe de divisão das atividades culturais na década de 90, Filinto de Filgueira, Jaime Landim, Martins Costa, Pedro Medida, entre tantos outros colaboradores que por aqui passaram e que ajudaram a edificar esta grande cidade. Bem-ajam. Muito obrigada, Dr. José Batista de Sousa. A partir deste momento, chamo a vossa atenção para o visionamento do episódio A História e o Futuro, documentário integrado na série Histórias do Tempo Livre, Fundação Inatel 80 anos, de Cesário Borga e Fernanda Bizarro. Um dia em 1935 e outro dia em 2015. Nos 80 anos que separam estes dois momentos, há outro em 1974, decisivo na vida da Inatel. Quando presidiu à criação da Fundação Nacional para a Alegria no Trabalho, em junho de 1935, Salazar estava longe de sonhar uma tamanha reviravolta. Uma nova organização, inspirada nas congêneres alemã e italiana, visando o domínio absoluto dos trabalhadores nos tempos de lazer e o controle dos sindicatos, tal como tentou nos primeiros anos e mais tarde abandonou. O modelo seguido é o da organização alemã nazi Força pela Alegria, que depois da subida de Hitler ao poder, controla os tempos livres dos trabalhadores alemães. Sabemos bem as influências que se colheram, quer junto da Alemanha, quer junto da Itália, e sobretudo o tom, o enquadramento, não é? Ou seja, há uma preocupação que tem muito a ver com a natureza destes regimes, de ocupação dos tempos livres, no fundo de controle também sob o ponto de vista cultural, intelectual, da ocupação dos tempos livres em particular, da sociedade. E, portanto, há uma mimetização direta, digamos assim, e há evidentemente uma idiosincrasia, um ambiente e um conceito que está inerente a estes regimes e que fica transposto evidentemente na FNAT, à imagem do que também acontecia na Itália ou na Alemanha nos seus respectivos regimes. Março de 1936. 3 mil operários alemães chegam a Lisboa, ao fim de duas semanas de viagem, a bordo de imponentes paquetes de classe única. Trata-se de um cruzeiro turístico de trabalhadores alemães a Lisboa e à Madeira, organizado pela Força pela Alegria. À sua espera, encontrava-se a comunidade alemã em Lisboa e, durante dois dias, as atenções concentravam-se todas nesta visita. Uma exclusividade da aristocracia e da alta burguesia que agora se estende à classe trabalhadora, em forma de propaganda do regime. Entre 1935 e 1939, visitam Lisboa 20 mil operários alemães e a FNAT surge logo a seguir à primeira visita. As relações entre as duas organizações, a portuguesa e a alemã, foram sempre muito próximas. No outono de 1937, a visita terminou com um almoço oferecido pela FNAT no refeitório da Victor Korden. As sessões culturais, as colónias de férias, o desporto levam, nos anos seguintes, a FNAT a distanciar-se dos organismos mais repressivos do regime e a apostar na atividade lúdica. E as pessoas acolhem bem esta orientação? Portugal não só não tinha essa tradição, como não tem equipamentos. Não tem acesso à cultura, não tem informação de base, não é? Quer dizer, e de facto o regime sabe aproveitar-se disso, não é? E canalizar isso e dotá-lo de equipamentos e de infraestruturas que no fundo vão dar também alguma satisfação às pessoas que as encontram junto das estruturas criadas, das colónias de férias, dos campos, do turismo interno. 1974, Estádio 1º de Maio. Manuel Mendes, que aqui trabalhou 25 anos, regressa para nos falar do dia que o marcou para sempre. O dia em que o então estádio da FNAT mudou de nome. O dia 1º de Maio de 1974. Há um momento, às 2 da tarde desse dia, que Manuel Mendes não esquece, quando abriu as portas do estádio
aos milhares de manifestantes, que entraram em vagas sucessivas e foram ocupando o campo de futebol, as pistas, todos os espaços livres. Abri a porta, entraram, as suas calmas, levaram muito tempo a entrar. A polícia andava na rua, o guarda republicano a cavalo, a polícia de segurança pública também. Andavam na rua, mas aqui não entrou ninguém. Porque a intersindical disse, ali dentro ninguém entra, porque afinal não vão lá fazer nada. E felizmente assim aconteceu. Entrou a tropa também, a tropa fardada, muita tropa conjunta. Entraram, viraram aqui à esquerda, pousaram as armas ali junto ao campo, já havia este campo, pousaram as armas, com um cravo vermelho à ponta de cada arma. Aquilo foi um espetáculo, até chorei a ver aquilo. Canções revolucionárias, ali no palco, feito aqui na frente da tribuna, toda a gente batia as palmas. Entretanto, Mário Sebastião também chegou, mais o Álvaro Cunhal, que estiveram juntos lá em cima, foi muito lindo. Mas estiveram cá e tudo correu bem. Tive que abrir os balneários todos para servir de casas de banho, porque tudo foi ocupado com tanta gente. Tudo ordeiro, não? Foi a coisa mais linda da minha vida. A grande manifestação do 1 de maio de 1974 vai funcionar para a FNAT, que chegava do salazarismo, como a bênção da democracia. Isso deve-se a quê? Pela relação que teve e que vai desenvolver-se depois muito com os sindicatos. Não há dúvida que os sindicalistas portugueses daquela época, e não me estou a referir só ao pós 25 de Abril, mas nos anos imediatamente anteriores, em que se desenvolve no quadro dos sindicatos corporativos uma ação sindical livre, ou tendencialmente livre, enfim, sempre com limitações grandes, mas com outra dinâmica, levou a que emergisse uma geração de representantes, de trabalhadores, de sindicalistas, que olham para a FNAT como algo que é deles, a eles deve pertencer. Hoje, no Conselho Geral da nossa Fundação Inatel, tem lugar, por direito próprio, as duas centrais sindicais portuguesas com assento no Conselho de Concertação Social. E a mole humana, o entusiasmo, a presença ainda por cima de Mário Soares, do Álvaro Cunhal, quer dizer, o que acontece no 1 de maio no estádio da FNAT, ainda era FNAT, é verdadeiramente impressionante, não é? Quer dizer, talvez isso tenha sido simbólico e talvez isso tenha a ver com esta ideia de apropriação, no fundo, da FNAT pelas pessoas, pelos trabalhadores, pelas pessoas. Depois do 25 de Abril, a gestão da FNAT é partilhada pelo governo e pelos sindicatos. Nas páginas do Alavanca, a Intersindical apresenta a FNAT como uma organização finalmente ao serviço dos trabalhadores. A gestão partilhada com os sindicatos, a aposta na cultura e no aprofundamento das tradições, permitem à FNAT autonomizar-se e, mais tarde, transformar-se na Fundação Inatel. E, desde então, não para. Inova, moderniza-se, converte velhas instalações hoteleiras em hotéis modernos. Cria novos turismos e desportos. Um presente dinâmico. Mas e o futuro? A Inatel é uma instituição com futuro. Todas as nossas tradições têm muito futuro e podem ser permanentemente atualizadas e desenvolvidas em novas modalidades. Por exemplo, digo-lhe a questão do turismo. Muita gente pensa em Inatel associado ao turismo sénior. Sim, continuamos a fazer turismo com os séniores e para os séniores, mas temos turismo aventura, por exemplo. Temos turismo que procura conhecer e ter uma relação com o ambiente muito mais forte e em novos moldes, que interessa mais à juventude. Temos turismo ligado às causas sociais. Uma experiência turística em São Tomé e Príncipe, em que as pessoas participam, como qualquer turista, beneficiando, fruindo do património natural e histórico daquelas ilhas, mas ao mesmo tempo participam com a população, com a comunidade que os acolhe, em trabalhos de voluntariado. Temos uma tradição riquíssima de desporto. São conhecidos os campeonatos Inatel, todos esses torneios no futebol, no handball, no basquetebol. Estamos também a entrar em novos terrenos. Temos parceiros importantes, por exemplo, a Associação Salvador ou a Associação do Jorge Pina, grandes promotores do desporto para adaptados. E posso lhe dizer, por exemplo, ver, como eu tive a ocasião de ver, a saída de pessoas organizadas pela Associação Salvador, que vinham da sua aula
de dança em nas suas cadeiras de rodas e a alegria com que o faziam é algo que mostra que estamos a trabalhar em conjunto com os parceiros certos. No turismo, como no desporto, como também na cultura, estamos sempre a procurar inovar. Muito boa tarde, uma vez mais. Claro, a minha primeira palavra de agradecimento para os ilustres convidados e principais homenageados desta sessão, que foram presidentes desta casa nas suas diferentes fases de vida, ainda antes de ser fundação, como Instituto Nacional para o Aproveitamento dos Tempos Livres dos Trabalhadores e depois na passagem já à fundação, que foi capitaneada pelo Sr. Dr. Alarcão Troni, se bem me recordo do que fui aprendendo nesta casa. Mas, claro, um agradecimento também a todos os que estão presentes, desde logo os meus colegas do Conselho de Administração, os responsáveis da Fundação. Esta é uma sessão íntima, não tem pretensões de reunir mais do que, enfim, dentro dos limites desta sala, as forças vivas da nossa casa. Vimos aqui uma pequena... Tivemos, aliás, duas evocações da história da Fundação, pelo Dr. Batista Sousa, uma excelente resenha que eu tive o privilégio de ler em primeira mão pela amabilidade dele, e que mesmo tivesse tentações de censurar, coisa que às vezes os presidentes podem ter alguma tendência, não tinha por onde, porque foi penso que foi um momento muito conseguido de evocação rigorosa, terna, portanto sensível e afetiva do nosso passado. Quando homenageamos os presidentes, seria uma visão muito estreita pensar que essa homenagem é às pessoas dos presidentes. Claro que é às pessoas também dos presidentes, aqueles que já não podem estar junto de nós, e aqueles que felizmente estão vivos, mas é muito mais do que essa homenagem às pessoas, é uma homenagem a um momento de que eles foram o rosto e os primeiros responsáveis da vida de uma grande organização como é a FNAT e depois o Inatel e depois a Inatel. E portanto, há aqui sobretudo um aspecto simbólico, de uma homenagem simbólica que poderia talvez ser prestada, embora com algum risco de demagogia, através de um obreiro, digamos assim, anónimo, desconhecido, desta grande instituição. Porque foram milhares e milhares de portugueses e portuguesas que trabalharam nesta casa ao longo de sucessivas gerações e que edificaram, no fundo, esta casa. Claro que isto não digo isto para diminuir o mérito de quem comandou em cada momento essas pessoas, dos presidentes e das equipas diretivas, mas acho que é muito importante também assinalar que nada se faz se não houver uma confluência de muita gente, de muitas vontades, sobretudo os que trabalham no dia-a-dia nestas instituições, como também todos aqueles que, de alguma maneira, têm responsabilidade e que hoje, nesta linguagem tecnocrática dos nossos dias, chamamos... usamos a expressão inglesa muitas vezes dos nossos stakeholders, como agora se gosta de dizer, e eu, enfim, com a formação que tenho nestas áreas mais ligadas à economia e à gestão, também não fujo a essa regra. Bom, tivemos depois um momento talvez mais leve, de alguma maneira, porque mais evocativo pela imagem visual. É um episódio que faz parte de cinco, de um conjunto de cinco. Há mais quatro episódios. Foi naturalmente escolhido este, que é um pouco mais institucional. Apareço eu e tudo. Portanto, estão a ver, era muito institucional. E portanto, eu não podia autocensurar. Mas recorremos aqui muito também a um contributo muito interessante e muito importante de uma historiadora, a professora Fernanda Rol, que hoje está, aliás, em funções, não adivinhávamos a data,
mas está em funções de governativas no atual governo, mas ela foi uma pessoa que conhece muito bem a história contemporânea e colaborou, por exemplo, em 2014, colaborou connosco também numa evocação que fizemos justamente do primeiro de maio, que aqui também parece evocado por aquele ator, digamos assim, e participante, ainda por cima que tem o meu apelido também, partilho com ele o mesmo apelido, mas que ela deu-nos um contributo também muito importante do ponto de vista historiográfico para essa exposição que fizemos no próprio local do Parque de Jogos 1º de Maio, o ano passado, evocando os 40 anos daquele evento. Que foi e é um evento que podemos comemorar de uma forma comungada, digamos assim, porque é talvez o evento que menos divide os portugueses na transição à democracia. Aquele momento foi verdadeiramente fundador e reconciliador de toda uma nação com valores da democracia, da tolerância, do respeito pelas ideias diferentes e da convivência cívica em condições democráticas. Depois a história tem os seus acidentes, dividimos-nos todos, eu digo dividimos, faço parte da geração que viveu intensamente esse período, dividimos-nos, tivemos querelas terríveis, a democracia esteve em perigo num outro momento, mas acabou por triunfar e hoje vivemos num regime que todos nós nos podemos identificar tranquilamente, discordamos das opções que em cada momento esse regime ou os órgãos legítimos eleitos pelo voto popular podem tomar, quando entendemos, discordamos delas, exprimimos a nossa opinião, mas estamos identificados no essencial, ou seja, num quadro de vida coletiva de respeito, de liberdade e de responsabilidade, porque também esse elemento da responsabilidade, como todos sabemos, é fundador também dos regimes democráticos. E, portanto, esta evocação da transição, que acho que foi muito bem conseguida do ponto de vista visual, sobretudo graças àquele testemunho do Mendes, estou-me a lembrar, mas é Mário ou Manuel? Manuel. Manuel Mendes, um colaborador, hoje já reformado, mas que na época abriu os portões àquele caudal enorme de pessoas de que muitos de nós fizemos parte naquela altura e estivemos lá. Mas, através desse testemunho e de outras evocações, sentimos bem como a nossa instituição fez essa transição de uma forma muito feliz. Não ignoramos o passado e, por isso, esta galeria de presidentes vai começar no princípio histórico. Muitos já sabem quem, mas não vou ainda revelar quem é a primeira personalidade, que não foi ainda evocada no documentário, que aparece, que desempenha uma função, é verdade, de presidência honorífica da FNAT, mas que conferiu com a sua participação um significado muito forte à criação da instituição e, portanto, podemos olhar com muita tranquilidade, orgulhar-nos de um passado que, com toda a controvérsia, com todos os altos e baixos, com toda a conflitualidade que teve, é um passado que honra o nosso presente e penso que transmitiremos também para o futuro, essa mesma mensagem. Esta é uma organização, uma instituição em que vale a pena trabalhar, em que vale a pena apostar, porque presta realmente e prestou sempre um grande serviço à população em geral, mas sobretudo aos mais carenciados, àqueles que de outra forma não poderiam ter acedido ao longo de todos destas 8 décadas, afinal, à fruição dos tais tempos livres, que ainda ontem numa sessão da apresentação de um livro que atualiza e retoma um estudo de 1998 sobre os tempos livres e os reformados, feito pela mesma autora, a professora Maria João Valente Rosa, e que foi comentado pelo nosso colega presidente da época, Eduardo Graça, e por mim próprio, porque tinha sido iniciativa do Dr. Eduardo Graça o primeiro estudo, e agora foi também iniciativa minha retomar esse estudo. E uma das coisas interessantes que veio à baila, aliás, pela palavra do Eduardo Graça aqui presente, foi o facto de estarmos em vésperas, nem todos se recordarão, de comemorar um outro aniversário muito importante,
que é o aniversário da criação, não sei se exatamente se em todo o mundo, mas pelo menos na Europa, de um conceito novo, que foi o de férias pagas. E que nasce em 1936, justamente, portanto, no próximo ano se comemoram também 80 anos, e que, de alguma maneira, contaminou todo este movimento. Ele nasce em França com o acesso ao poder de uma grande frente popular, de socialistas e comunistas, mas também é retomado noutros contextos políticos e históricos quase contemporâneos. Quer as democracias, quer as ditaduras daquela época, de alguma maneira confluíram, não estou a apagar as diferenças entre elas, mas confluíram nesta ideia de que quem trabalha deve ter direito ao gozo de um período de tempos livres mais prolongado, de férias, continuando a ser pago pela entidade patronal. Porque esse conceito é um conceito, de facto, do século XX e não das épocas anteriores. E não é tão antigo assim, serão os tais 80 anos que se moram no próximo ano, mas que é algo fundamental e que está, é matricial também para a criação da FNAT e depois do Inatel e da Inatel, que é esta ideia de que toda a gente que trabalha, que gera riqueza para a comunidade, que oferece os seus rendimentos do trabalho, deve poder gozar, sem quebra de rendimento mensal, o período de férias. E isto hoje é uma coisa banal. Chocamos é alguém que, porventura, não tenha esse direito ou não o exerça por qualquer razão. Aí isso é que nos choca. Mas há 80 anos não era assim. O que era incomum, invulgar, era alguém ter os meios para poder, tranquilamente, aceder à fruição de um período de repouso, de lazer e, sobretudo, poder desenvolver a atividade turística ou outras, mudar de residência, ir para a zona de praias, fazer todas essas atividades. Isso hoje é um direito social. A nossa Constituição da República acolheu esse direito e encarregou o Estado, e isso continua presente na Constituição, sobrevivendo, digamos assim, ao longo de todas as revisões constitucionais que já houve, incumbiu o Estado, a nossa Constituição incumbiu o Estado de manter e de propiciar e de garantir esse direito social às férias e ao lazer e ao repouso por parte de toda a população final, mas sobretudo dos que trabalham ou dos que, tendo trabalhado, estão agora no gozo do seu período de reforma. Portanto, esses direitos hoje são banais, felizmente, não são nada de excepcional, só nos choca quando às vezes há alguma outra infração a isso, mas essa foi a razão de ser também desta organização desde a sua origem e para o futuro, sob novas formas, vai certamente continuar. Mas já me alonguei um bocadinho, como sabem, é um dos traços caracterológicos da função, alongamos sempre um bocado mais e tenho a impressão que os meus antecessores também, se calhar, sentiram às vezes que estavam a exceder-se um bocadinho nas palavras. De modo que resta-me voltar a agradecer a todos, em particular aos nossos presidentes, transmitir também a mensagem do único presidente que não está aqui presente, ex-presidente, que é o Dr. Vítor Ramalho, que teve a amabilidade de telefonar e não pôde comparecer porque ficou retido numa audiência junto do novo governo, um ministro qualquer. Não me chegou a mensagem completa, não sei se é o da tutela direta da nossa fundação ou outro, mas que, por essa razão só, é que não pôde vir. E é muito gratificante ver que todos os presidentes aqui presentes, e mesmo esse, por essa razão circunstancial, não está presente, mantêm intacto o carinho, a estima por esta instituição e pelas pessoas que nela trabalham. De modo que, na homenagem a todos os que me antecederam nestas funções, esperando também, desde já quero recordar isso, que o meu sucessor também faça o mesmo comigo, uma vez que, como é do conhecimento, estou de saída destas funções e durante o mês de janeiro certamente assumirei as funções na administração do Montepio Geral, que aliás é um excelente parceiro desta casa e com certeza vai continuar a ser. Mas de qualquer forma, vamos então fazer essa homenagem a todos os presidentes e evocamos com isso também a memória dos que, pela lei da vida, já não estão presentes,
mas que deram o seu contributo, como todos nós. E na figura desses presidentes, estamos a pensar nos que diretamente trabalharam nas equipas diretivas que esses presidentes encabeçaram, e todos os responsáveis desta casa, os que estão aqui presentes, os que já não estão presentes, porque pela lei da vida, ou porque se reformaram, ou por várias razões já não puderam estar presentes, e em todos aqueles que, como todos nós, têm trabalhado, o tal colaborador desconhecido, anónimo, que é verdadeiramente o obreiro no seu conjunto de todas estas instituições e da nossa, não é exceção. Muito obrigado pela vossa atenção e vou então convidar, julgo que é assim, doutora Isabel, os senhores presidentes, mas ela vai nos ajudar e vai nos guiar nesta operação singela. Muito obrigado, vamos passar a essa parte. Então, oficialmente aberta a Galeria dos Presidentes da Fundação Inatel. Tenho a honra de os convidar a todos para um porto de honra. Muito obrigada pela vossa presença.